No capítulo 2, Pedro nos adverte contra os falsos mestres religiosos. Sempre houve falsos mestres, diz Pedro. E ele cita alguns exemplos: anjos caídos, gente do mundo pré-diluviano, gente de Sodoma e Gomorra, Balaão. Pedro é muito claro em atribuir alguns simbolismos aos falsos mestres. É muito claro e é muito firme. Alguns dos simbolismos são brutos e irracionais, mácula sobre Cristo e o cristianismo, falsos mestres são fonte sem água, névoas impelidas por um temporal, cães que voltam ao seu próprio vômito, porca que voltou ao lamaçal. Que linguagem dura! Que linguagem dura para os falsos mestres. E qual que é o pecado ou os pecados dos falsos mestres? Pedro diz: propagação de heresias destruidoras, negação de Cristo, materialismo, paixão e adultério, orgulho e arrogância, difamação de autoridades, blasfêmia, sedução dos fracos, mentiras. Pedro termina dizendo que os falsos mestres serão condenados, destruídos. Eles colherão o que plantaram. Amigo e amiga, somente há uma forma de estar preparados para enfrentar e vencer os falsos mestres religiosos. Sabe qual? Conhecer muito bem a verdade da palavra de Deus. Por isso, estude este livro todos os dias. Você receberá as bênçãos do Pai. Ótimo dia para você!